Será que deverá ter morrido a solução? Esse filho da puta que nós conhecemos, os Playboys. Put on my heart, put on my heart.
preciso mudar o sistema policial, porque eles estão batendo a pau. É de decente, é preciso mudar o sistema policial, porque eles estão batendo a pau. É de decente, é preciso proteger a população.